Olá, gente, eu sou Val Cabral e esse é o programa Olho no Olho, aqui pela TV Itabuna. Hoje, excepcionalmente, estaremos batendo papo com três personalidades que estão enfronhadas nos comentários, nos acontecimentos políticos, não só de Itabuna, mas da região também. E hoje a gente decidiu, como pauta, abordar um pouco sobre o que é que tem ocorrido e o que possivelmente acontecerá nas eleições dos municípios de Itabuna, Ilhéus, Itajuípe e Buérima. Né? Eu quero, antes, aproveitar a oportunidade, já que eu sou aqui o âncora do programa, e fazer uma breve manifestação sobre o meu pensamento a respeito destes assuntos. Eu acho que Itabuna está uma cidade meio assim, tipo, esperando os acontecimentos. Né? O que acontece atualmente pode não ser a realidade do que virá a acontecer faltando uma ou duas semanas para a eleição. Isso é uma tradição em Itabuna. Itabuna é uma cidade sui generis no que diz respeito aos resultados eleitorais. Já Ilhéus é uma cidade mais, sabe, tipo assim, antecipadora de resultado. Ilhéus, normalmente, quando diz um ano antes que determinado candidato será o eleito, invariavelmente é isso que acontece. Ilhéus, você tem hoje uma miscelânea de candidatos e entre eles alguns que serão preteridos ou que acabarão como vice. Itajuípe, houve o advento do rompimento do atual prefeito Léo Capoeira com o suplente deputado estadual Marconi Amaral, e segundo comentários que a gente ouve, esta realidade acabou oxigenando a candidatura de Cidantas, que perdera para Marconi com pouca votação na eleição passada. Portanto, Itajuípe, eu creio que deverá ter uma das eleições mais complexas, mais difíceis e mais disputadas da região sul-baiana. Buérima, acho que o candidato do Avante, o Elinho, o candidato Mário Osvaldo, enfim, esses vão ter que contar com aquilo que a gente chama de milagre que acontece de mil em mil anos. E que pode acontecer, que já aconteceu aqui em Itabuna. Porque o favoritismo do GEL decorre do resultado muito positivo do atual prefeito Vinícius Brum e do seu pai, né, o ex-prefeito Orlando Filho, que são os caciques, são os maiores líderes eleitorais de Buérima e ambos estão apoiando o GEL da farmácia. Vamos dar um passeio aí nessa realidade regional com essas duas personalidades que, como eu dissera anteriormente, são especialistas em consultoria, em abordagem das eleições municipais aqui no Sul. Eu quero começar com Paulo Lima, perguntando a Paulo sobre quais as impressões que ele tem a respeito daquilo tudo que eu já falei, se ele pensa parecido ou se ele tem posicionamento antagônico. Bom dia, Paulo. Bom dia, meu amigo Val Cabral. Bom dia, amigos telespectadores, internautas, assinantes da TVI. É um prazer estar aqui mais uma vez no programa Olho no Olho, com a participação do meu amigo, grande comentarista político, Raimundo Nogueira. A presença também aqui da nossa Maria Antonieta, uma jornalista respeitada, um grande quadro da comunicação do sul da Bahia, essa profissional excelente, e está com você, Val Cabral, que é o âncora desse programa. A política, ela é dinâmica, né? O Magalhães Pinto já traduzia isso muito bem, que ele dizia: nós estamos conversando aqui, você citou Buérima, Itajuípe, vai citar Itabuna, Ilhéus. E enquanto nós estamos aqui conversando, a dinâmica da política já está movimentando como as nuvens, né? Ela está uma hora numa formação, nós estamos conversando, eu olho novamente para essa nuvem, o vento já mudou a posição da nuvem. Na política também acontece isso. É isso aí. E você concorda, meu querido amigo Raimundo Nogueira, com o Paulo Lima? Olha, nós estamos aqui há 6 meses e meio da eleição, muita água rola, não há muita dúvida nenhuma. Eu concordo com você, Val, quando disse que Ilhéus define antes a eleição lá, e tradicionalmente é isso. Em Itabuna ainda está um xadrez, ainda, né, se tecendo aí de tudo que é lado. E também eu concordo com a avaliação que você fez de Buérima. Tem duas lideranças muito fortes lá apoiando o candidato. É muito pouco provável que seja desestabilizado.
E em Itajuípe entrou aí, houve o rompimento do Marconi, que até informam que ele vai assumir, né, a cadeira legislativa de deputado, por acordo do partido deles, etc e tal. E ele tem candidata, rompida com o atual prefeito lá. Então está se prevendo, tem análises que dizem que é capaz de o Marconi exercer fortemente a liderança dele, oxigenar a candidatura, da candidatura dele, da candidata dele. E aí a vítima seria quem pediria voto no caso aí, né? Não sei se o prefeito perde. A Cidanta está bem postada, o prefeito está bem postado também, e o Marconi sabe fazer política e tem meios. Portanto, lá também está pouco previsível agora mal. É, a gente percebe também, quando a gente fala de Ilhéus e Itabuna, que é o grande eixo político, né, ponto convergente da região, a gente percebe assim umas desenvolturas complexas de entendimento. Porque você tem o prefeito de Itabuna, Augusto Castro, do PSD, com possibilidade de apoiar o Jabes Ribeiro, que é do PP em Ilhéus, e que é antagônico e adversário do Marão. Já o Marão, do PSD, apoia em Itabuna o Pancadinha, que é do Solidariedade e que é adversário do prefeito Augusto Castro. Já em Itajuípe, o prefeito Marão está apoiando, supostamente, né, apoiando, acho que essa coisa está muito evidente, né, apoiando o Léo Capoeira, que é adversário do Marconi, que é do partido dele. Como é que vocês dois avaliam esse tipo de comportamento? É um comportamento arredio? São interesses visando as eleições de 2026? O que é que está acontecendo para essa coxa de retalho, né? Essa situação complexa de dissidência, de discórdia e de conflitos dentro de um mesmo partido? Eu acho que isso vem da época da eleição passada. O não cumprimento do prefeito Augusto Castro com o prefeito Marão. E por isso o Marão está tomando esses posicionamentos em relação a Augusto. Onde Augusto apoia, ele apoia o candidato contra... Puxa o tapete. Puxa o tapete. E também se preparando para a eleição de 2026, que provavelmente o prefeito de Ilhéus Marão será candidato a deputado federal. Então, além disso tudo, ele também está alicerçando a sua candidatura ao Congresso Nacional. Aí muda essa sua visão também? Olha, deve ter havido um desentendimento político forte entre o prefeito de Itabuna e o de Ilhéus, com certeza, né? Porque são do mesmo partido e provavelmente seja isso o motivador do prefeito Marão tomar outro destino partidário. É possível, bom, né, Val? Você entende disso melhor que nós. Dentro desse contexto, o que é que sobrou para Marão? Porque, por exemplo, se ele vai para o PSB, onde está o seu vice, o Bebeto Galvão, ele vai emperrar em situações de dificuldade de ser eleito deputado federal, que todo mundo sabe que o PSB é quase cartorial, é um partido a serviço de Lice da Mata e muito dificilmente faz mais de 2 deputados federais, e ele creio que não vai querer sombra, risco, né? Vulnerabilidade. Permanecer no PSD para ele, há um complicador em função de que o partido é gigante, o partido tem nomes de densidade eleitoral que condicionaria ele a obter votação acima de 90, 100 mil votos, o que a gente sabe que não é fácil para um deputado subaiano. O que é que restaria para Marão? Né? Mas você acha que Marão sai do PSD? Eu tenho certeza absoluta. Quem lhe deu essa certeza? Os acontecimentos. As informações. Por quê? Privilegiadas. Tudo bem. Então, se ele sai do PSD, ele vai para o PSB de Bebeto Galvão? Não, é isso que eu estou dizendo, não vai para o PSB, porque não vejo espaço também para ele no PSB. A asfixia que ele teria no PSB não é diferente do que ele já tem no PSD. Você acha que ele iria para o Avante? É a única alternativa que eu vejo para ele. É o destino. Assim, fora o Avante, ele teria que fazer uma reconstrução partidária. Ele teria que partir para uma agremiação que fosse incipiente ou oriunda de fusões, e aí eu citaria o caso do PRD, que é um partido que veio da fusão do PTB com o Patriota. Aí ele vai enfrentar uma dificuldade, que esse partido é ligado ao carlismo, né? Está associado ao ACM. Ou seja, será que ele estaria disposto a pagar
Né, essa política conta. Tudo é possível. É, fato, é fato. É. E você que viu Fernando Gomes e a CM. Justamente, Val, justamente. Val, mas a gente faz uma conjectura, né? Não, a gente vê os acontecimentos e projeta. Justamente. Só que nós somos as peças do tabuleiro, né? O maestro do xadrez são os seus protagonistas. E nesse contexto, o que a gente pode se restringir é a questão de avaliar aquilo que a gente entende pelos acontecimentos, pelas coisas que estão se desenrolando. Agora, Val, você está mais próximo do mercado de Leão, naquele eleitoral, o Marão decidiu. O candidato dele é o Bento Lima. O Bento Lima. Eram favas contadas. Qual é a avaliação, exato, que você faz? Mas... Há muito tempo já se sabia por quê. Por quê? Repare bem. Quais eram as alternativas que ele tinha? O Flávio. Né, o Flávio. É, a dificuldade de não ter popularidade e populismo é a mesma que Bento tem. Os problemas de Bento estão aí. Ele não é popular e nem é populista. Mas estes são dois fatores que qualquer agência de marketing resolve em uma semana. Transforma um lagarto em borboleta em uma semana. Sabe? É. Não, mas é um fato. A agência, por mais medíocre que ela seja, ela vai apresentar um candidato em conformidade àquilo que o povo quer enxergar. A gente sabe, sabe? A agência tem essa capacidade. E quantos deputados e prefeitos a gente já viu ser eleito, não pelo que ele é, mas pelo que foi forjado pelas suas agências. Mas eles não fazem mágica não, viu, Val? Inspira cuidados nessa operação. Eles não fazem mágicas no que diz respeito, por exemplo, à questão da aceitação e da rejeição, das inserções do candidato, sobretudo na periferia. Mas quando se refere a rádio e televisão, eles fazem mágica. Eles apresentam um produto que você pega aí uma garrafinha de Juju e você vai comprar como se fosse uma Coca-Cola. Mas você sabia que rádio e televisão hoje está sendo 30% do influenciador, o resto é rede social? Tudo bem, rede social também é manipulável. Sabe? Você tem tanto na comunicação televisiva, rádio televisiva, como nas redes sociais, os recursos do chamado Photoshop, os recursos de você colocar... Justamente. O Bolsonaro está em Brasília, o candidato a vereador vai ser colocado através do Photoshop, abraçando o Bolsonaro como se fosse da cozinha. E aí também é com Lula, também é com Ciro Gomes. Então, com todos eles. Com todos, né, eles. Então hoje nós temos uma tecnologia que inclusive é limitada, a própria legislação eleitoral está direcionando o contexto de uma regra muito rígida de não poder fazer fake news de imagens, mas abre exceções para as redes sociais. As redes sociais são campos que estão à margem das regras estabelecidas para a televisão e rádio. Você pode hoje, por exemplo, usar e abusar das redes sociais, mas você não pode fazer isso no rádio e na televisão. Não, né? As redes sociais hoje se transformaram em um palanque eleitoral. As redes sociais também, eles vão... Eles estão Enquanto não. Mas eles estão analisando aí, mas eu acho que eles vão dar também um pouco de freio. Tem que dar um freio. Vai, até porque, vai acontecer isso. Como o próprio, como é que chama, Raimundo ressaltou, a rede social é fator preponderante para o resultado eleitoral. 60% então, das pessoas hoje estão se informando redes sociais, pelas redes sociais. Hoje você chega no casebre da periferia, muitas vezes não tem comida, não tem televisão, mas tem o celular. Tem o celular. E aí no celular você só não tem a comida, mas você tem o rádio, você tem a televisão, você tem tudo tem ali. Tudo. Sabe? O celular é um negócio, TikTok, é um instrumento extraordinário. Um e hoje está todo mundo usando, né? Todo mundo está usando o celular, porque agora, o celular é até banco hoje. Voltemos, né, aí, Nelson. Sim. Vocês, a situação lá em Léo está Jabes, está Marão, entra a professora Adélia Pinheiro. E como é que você vê esse posicionamento? Olha, fora outros candidatos também. Tem uma miscelânea. Você tem lá Bebeto Galvão? O Bebeto Galvão, pelo PSB, se pronuncia candidato, embora eu não acredite que é uma candidatura que vai até o final. Acho que é mais uma candidatura para barganhar, como também a de Adélia. Nós sabemos que o PT de Léus, ele é... Ele não tem a força do PT de Itabuna, de jeito nenhum, não tem. O PT de Léus já teve com a Carmelita uma votação expressiva, mas que foi circunstancial. Tanto que o Luiz Antônio, do PSOL, acabou tendo uma votação, embora de um partido insignificante eleitoralmente também. Empate técnico. Ambos tiveram 22, 23 mil votos. Foi empate técnico, uma votação expressiva para ambos. Mas na eleição subsequente... eles tiveram votações que foram vertiginosamente menores, não chegaram a 10% do que obtiveram na eleição anterior. Então Ilhéus é uma cidade também sujeira em relação a essa questão partidária. Lá eles não se permitem ser influenciados por fatores nacionais, tipo assim, Bolsonaro, Lula, não tem muita influência sobre o eleitorado de Ilhéus, porque quando você vai para as votações proporcionais e majoritárias municipais, você não vê resultado oriundo desse compadrio.
Né? Nós temos agora lá, por exemplo, de bolsonarismo, nós temos o coronel Rezende. Rezende. Né? Que é, sabe, é bolsonarista raiz. Né? E em torno dele estão, eu talvez diria que mais de 90% dos bolsonaristas. Mas quando você vai para o campo lulista, aí você tem a Adélia, né? Que eu não creio que seja candidata a prefeita, acho que ela está mais para uma composição. Você tem a Adélia, você tem Bebeto Galvão. O Bebeto é mais para se firmar como possível futuro secretário, no acordo de voltar a ser deputado federal com apoio de Bento e de Adélia, na eventualidade de ambos ganharem. Aí, correndo por trás, você tem o Jabes. Jabes é águia, né? Mas Jabes está há 20 anos fora de Ilhéus. Jabes já mora em Salvador há 20 anos e só aparece em Ilhéus. Mas dizem que ele está se preparando muito bem nas pesquisas em Ilhéus. Que é natural. É. Por que ele está muito bem? Porque ele é o nome do radar. Sim. Ele está na visibilidade. Qual é o nome de oposição a Marão hoje lá em Ilhéus? Ele, é o Jabes. É ele, né? Porque o Valderico não se estabeleceu. O Valderico, ele é de um partido. Não, e o Jabes também pela estrada percorrida. Sim, quatro vezes prefeito. E dizem que é um bom estrategista. Não, e um orador excepcional. E um bom estrategista. O problema de Jabes é que ele ainda está no passado. O Jabes não se adequou. Jabes tem aquele defeito que tinha Fernando Gomes em relação às redes sociais. Ele tem uma restrição às redes sociais, uma remodulação em função do que está vigente aí. Então são políticos que não se readequaram Fernando ao momento. Dizia o seguinte, como Jabes, você prova isso? As próprias declarações, por exemplo, de Fernando Gomes. Fernando Gomes não, estou falando de Jabes. Jabes, então, quando você vai para as redes sociais, eu estou em 128 grupos de WhatsApp e uns 40 de Ilhéus. Você vê muito pouca inserção de Jabes. Muito pouca inserção. E aí, parafraseando o Raimundo Nogueira, como é que chama a rede social, 60% do potencial de marketing de uma campanha. Pesquisa, e você muito raramente vê peças relacionadas ao Jabes. O que você vê lá é Adélia e Bento. Esporadicamente aparece o Rezende, né, o coronel Rezende, e um pouco atrás você vê o Bebeto. Muito pouco você vê o Valderico e quase nada você vê o Jabes, o que me deixa a suspeita de que Jabes não está se readequando a esse momento. Aí mas não tá... esse readequando que você falou é porque ele também está aguardando. Porque tem várias coisas, com a experiência que o Jabes tem, tudo, você acha que Jabes ia ficar à margem das redes sociais? Jabes também tem um problema familiar, né? O Joabes, o irmão, não apoia ele. Está em outro palanque. Está em outro palanque. Outro problema que ele tem, ele não conseguiu a adesão de Valderico. Estava tudo quase certo do Valderico ser vice dele, mas as coisas se desarmaram lá. Por alguma razão, eles já estão desassociados. A coisa, o angu lá parece que engrossou. O irmão dele está com o Valderico. O menino que é advogado. Sim, é o Joabes, que já foi presidente da Câmara, já foi da UGB. Então, o Valderico... Ele teria que estar hoje numa situação mais favorável, porque ele está no União Brasil, que é um partido que na região tem uma consistência eleitoral que é consolidada. Tanto que aqui em Itabuna, o ACM Neto teve uma votação expressiva, talvez a maior. Vamos ver o que é que o Nogueira tem também para dizer a esse respeito aí, né, Nogueira? Tá dentro, Olha, Jabes tem o discurso... E Nogueira é do eixo Ilhéus Itabuna, né? Não, é justamente. O Jabes tem um discurso afiado. Mais do que qualquer um que esteja ali. Isso é um fato. A Adélia também é boa de bico, viu? Se arrumar direitinho, ela, no palanque ela não se perde, não. É, Adélia, se me permite um adendo, o problema de Adélia hoje está no contexto de um estigma de glamour que ela carrega consigo, sabe? Que é muito difícil chegar na periferia. É muito difícil. Adélia é a candidata do Scarpa. O marketing não faz não isso? Faz, mas não faz. O marketing ajuda, foi o que você falou, é 30%. O Max ajuda. Agora, o outro problema de Adélia é o partido. Por quê? Há um compromisso do PT em Ilhéus em função de uma parceria que já perdura há quase 8 anos. Né? Existe uma relação do PT com o PSD em Ilhéus que é muito estreita. E Nogueira, como é que vocês analisam Adélia Pinheiro ser candidata do PT? Então. O PT está perdendo no Brasil... Aquela característica que ele tinha. É porque a família dela é toda carlista. É, evidentemente. Toda, por isso que eu fiz a pergunta. Eu gostaria de ouvir Raimundo e gostaria de ouvir você a esse respeito. Olha, a Marta Suplicy também era da elite paulista e terminou sendo, né, conduzida ao poder pelo PT. A dela tem um discurso muito moderno, muito novo, muito incisivo. Ela tem. E se você deixar essa mulher no palanque e ela ganhar
segurança, ela vai fazer um estrago. O discurso ela é bom. Agora, realmente as raízes são. E ele é da cidade tradicional. Mas a Marta era da elite, mas a Marta já era de televisão, a Marta já tinha conhecido isso. Não, mas você perguntou as origens da pessoa. Não, eu falei origem política. Não, falou origem de não, familiar, origem política, política. Sim, é então, a origem de Marta também, por ser ex-esposa de Suplicy. Suplicy. Sempre foi de periferia, de causas populares. Claro, a história é outra, não é a mesma. E se a gente for avaliar o currículo de Adélia, que é um dos mais bonitos do Brasil, riquíssimo currículo dela, mas ela foi secretária de Ciência e Tecnologia, não deixou um legado. Ela foi secretária de Saúde, não deixou legado. Ela está sendo secretária de Educação e agora mesmo o governador fez uma manifestação ridícula, estapafúrdia, de dizer que professor tem dever de passar o aluno e ela não se manifestou. Tá? Ela, como professora, ela pisou no quiabo ali. E, infelizmente, em função do petismo, acho que ela acabou condicionada a engolir aquele sapo. Então, o grande problema de Adélia hoje, além desse contexto do estigma de glamour, é a questão partidária. O PT não tem inserção popular em Ilhéus. Emplacar a Adélia de última hora, a dizer que ela veio de última hora, que a candidata não era ela, ela está caindo de paraquedas, e nesse contexto acho que ela é desvantagem. O tamanho de Adélia em Itabuna, ou melhor, em Ilhéus, é de vice, ela não tem o tamanho. Vice ou vereadora? Olha, eu acho que vai terminar compondo o PT em Ilhéus com o candidato de Marão. A Adélia chega bem, com boa imagem, boa história. Sim, na UESC, ela foi reitora por 8 anos e deixou um legado. Sim, sim. Extraordinário. Professor, na UESC deixou, realmente. É um fato, exatamente. Realmente, então, eu acho que se o Bento compor com ela traz uma imagem muito forte e traz o apoio de quem está investindo em Ilhéus. O Estado investiu muito em Ilhéus. E pode renovar essa proposta. Eu acho se você analisar... Fica uma chapa ganhadora. Se você analisar o PT no contexto do PSD, são realidades distintas quando você coloca Itabuna e Ilhéus no contexto. Porque lá em Ilhéus o PT ajuda. Tendo vice a Adélia, o PT ajuda. Em Itabuna, quando você vai para o cenário, você não vê no PT um nome que seja condizente com uma perspectiva de ampliação do poder eleitoral do Augusto Castro. Por exemplo, o que é que o PT tem hoje? O PT permanece um partido de cartéis, né, de grupetos. Você tem de um lado Geraldo insistindo em ser candidato e você tem o Manel Porfírio, que hoje é a maior liderança do PT, olha que paradoxo, maior liderança, e você tem por fora uma perspectiva do governo do Estado, através da cúpula do PT, impor o nome do PT como vice de Augusto. E quem seria esse nome? Ao meu entendimento, hoje, o nome único que ele tem, mas que não tem densidade eleitoral própria, é o Júnior Brandão, que inclusive voltou a ser filiado ao PT. Acho que numa manobra de carta na manga para uma possibilidade de vice ser indicado pelo PT. E aí a gente vai para a federação. O PT poderia abrir mão se fosse do PCdoB. Aí quem é que está no PCdoB? PSDB não tem um nome consistente para vice, porque o Décio Magalhães, como candidato a prefeito, deu chabu. O Venceslau é estigmatizado pelo desastre que foi a eleição de Vani. E quais são os outros nomes? Não tem. O Ilmaci? Isso é tirado em cima da eleição, tiraram ele. Então há uma dificuldade muito grande do PT ter em Itabuna a inserção que tem em Ilhéus. Olha que paradoxo. No contexto, uma composição majoritária. Porque Adélia é a luva que se encaixa perfeito nesse jogo. Nesse contexto aí de Ilhéus. Eu acho que Bento e Adélia, bem embalados, fecha a eleição em Ilhéus. Na minha avaliação. Eu não duvido disso. Entendi. Eu acho que está mais... Por que que eu acho que o Bento é favorito em Ilhéus? Por quê? Porque o PT não deve emplacar a Adélia. A Adélia pode até nem ser candidata a nada, porque eu acho que ela, como secretária de Educação, serviria melhor... Tudo aponta para o entendimento, Marão, e como foi. Mas esse entendimento pode acontecer, e o PT tem um outro candidato. Eu acho que no PT hoje não tem um nome com melhor densidade eleitoral de contribuir para o candidato do Marão, que é o Bento, como a Adélia. Mas se for a Adélia, eu acho que fecha o caixão. Acho que já está decidida a eleição lá. Você fala Bento Lima e Adélia. Prefeito Adélia vice. Porque o Bento tem, com Adélia, a adesão do gênero feminino, que é importante na eleição, em função de que as mulheres em Ilhéus também
são majoritárias. A quantidade de eleitoras em Ilhéus é maior do que de eleitores. Aí você tem um partido... Acho que Itabuna também, né? Também, Itabuna também. Você tem em Ilhéus uma realidade de contribuição do PT que é consistente. Aqui em Itabuna, não. Itabuna agora, que o prefeito, agora ontem de ontem, foi que conseguiu aí, o IFBA conseguiu mais de 500 casas, se não me engano. Está trazendo nessa viagem que ele foi a Brasília um pacote de promessas. Mas o IFBA se... não foi Augusto. Outro centro da... Meu querido, o IFBA é uma luta de 30 anos, 20 anos. Essa história aí que foi Augusto que trouxe o IFBA, vamos. Sim. Vamos, não é não. Você pode dizer que não foi ele a origem, mas ele que está trazendo. Sim, mas não foi ele. Sim, Mauri, quantas lutas nós temos aí de coisas que ainda virão. Sim, ainda virão. Bem. Mas quem está trazendo ele, isso a gente não pode deixar de reconhecer. Mas o fato é que aqui em Itabuna, o PT não conta tanto quanto para o PSD. Não, trazendo em relação... não. A gente tem que dizer ao telespectador, porque senão a gente vai ficar aqui. Estava dentro da programação do PT, não sei quantas cidades... Oito cidades baianas. Dentro da programação do governo Lula. Não foi prefeito de nenhuma cidade aí do Brasil, não, que trouxe isso. Mas se o prefeito for dessa banda aí, a boa vontade... Agora tem outro aspecto, quer ver? A única ponte escaiada da Bahia... é de Ilhéus. 70% de todo o orçamento da banda foram oriundo do governo de Bolsonaro. Isso não é citado, é tido como obra do Estado. Justamente. Efetivamente, quem fez a obra foi o Estado, mas com dinheiro da União. Estava tendo uma live do deputado federal Josias Gomes com o Josué, o Jebson Josué, aquele amigo nosso. Ah, Jebson Josué. Ele estava fazendo uma live. Lá eles comentavam, né? A grande obra do governo do Estado e abria-se espaço de participação popular. E é claro que eu entrei no contexto. Entrei e falei: olha, vocês estão equivocados, ou então tendenciosamente parciais na informação. Porque a obra efetivamente foi construída pelo governo do Estado, mas 70% do recurso são oriundos do governo de Bolsonaro. Isso vocês não estão dizendo. Então, o que acontece é isso. A obra, às vezes, vem de lá, de séculos, de dezenas de anos atrás. Evidente. Mas os louros vêm para quem está no momento, cara. Foi quem trouxe. Quem é que está trazendo? Embora esteja na promessa ainda. Porque, se a gente for lembrar aí, essa duplicação da BR, quatro vezes já foram, né, inauguradas. Olha, no fundo, o dinheiro sai do nosso bolso. E tem outra. Aí o Raimundo trouxe na tona uma questão que a gente tem que refletir. Por exemplo, só de dois impostos, ICMS, que a gente fica com 20%, 25%, e de IPVA, que a gente fica com 50%, sabe? A gente dá uma contribuição para o fisco estadual de 18 milhões por mês. Por mês. Quando você coloca isso aí em 20 anos, a gente chega a quase que bilhão. Me diga em 20 anos o que foi que Itabuna recebeu de milhões. Então eles é que nos devem. E para a área federal? Também. Então, sim, a contribuição é maior para a federal. Exato, o dinheiro é do contribuinte, IPI, sabe? O próprio ICMS, que o governo do estado fica com 50%, são fortunas, cara, mensais. Então, o que é que eles trazem para cá? O que é que Itabuna ganhou com o governo do estado? O que é que está ganhando? Falar, vamos dar uma parada aqui agora. Vamos falar Itabuna. Isso. O que até agora que eu, Raimundo Nogueira, você, nós já vimos assim, dos pré-candidatos a prefeito de Itabuna? Você diz em questão de coisas práticas conseguidas? Coisas práticas. Não, você Pocadinha fez festa. Pocadinha fez festa de reggae. Você pega todas as entrevistas que esse pessoal está aí dando, você não vê consistência, você não vê falar em planejamento, você não vê falar em educação, em segurança, urbanismo. Mas aí se está em pré-campanha, onde é arrumação política. Ainda mas não... eles estão sendo convidados para a Rádio Senado do Café Pomar. Mas não fizeram, não fizeram ainda esse trabalho de mas você de acha que vão fazer depois do já deveriam estar fazendo. Eu acho que agora é conversa. Raimundo, me diga aí dos pré-candidatos a prefeito aí, Itabuna, que eles têm uma assessoria sobre tudo isso que eu acabei de falar aqui. Outra coisa, Paulo, você que já entrevistou a maioria, se não todos, a maioria, você, Raimundo, que também já entrevistou alguns deles, eu também já entrevistei. O que a gente percebe nas narrativas é um conflito de interesses pessoais.
eles não falam de projetos, eles não falam sobre o que estão fazendo. Não, já passou da hora, inclusive. Eles falam do adversário. Nem definiu. Exato. Tem um candidato aí, tem um candidato que eu chamei ele. Nem pode falar, porque não é campanha, amigo. Tem um candidato que eu chamei ele. Não, eles podem falar como pré-candidato. Eles dizem, olha, eu como pré-candidato, ou eventualmente sendo candidato, a minha proposta para tal coisa é essa aqui. Eles podem falar isso. Eles não podem dizer que são candidatos. Na minha avaliação, no time que eu imagino de política, tem uma hora mais própria. Sete meses. Mas mesmo na hora própria eles não falam. Olha, aí sim. Aí mete o cacete. A janela fecha em abril, no dia 5 de abril. Né? Fecha dia 5 de abril. Maio, junho. As convenções partidárias vão ser de 25 de julho a 5 de agosto. Aí depois é pronto. Aí fica um menos 45 dias. Só tem mais 15 dias, né, para a justiça avaliar se o sujeito pode ser ou não candidato, enfim. Uhum. Mas o fato é o seguinte, isso é histórico em Itabuna. Nós sempre elegemos, apoiamos, sempre votamos. No personalismo do candidato. Sabe? A gente votava, por exemplo, nós elegemos Fernando Gomes 5 vezes contra o Baldo, contra Geraldo. Nós elegemos Geraldo 2 vezes contra Fernando. Então Itabuna sempre foi uma cidade que votou não a favor, mas contra. Sempre se votou no menos ruim. Sabe? Itabuna nunca teve um candidato, isso é um fato, que antecipadamente tivesse junto à comunicação ou à imprensa feito as promessas de setores importantes, cruciais, como educação, como saúde, infraestrutura, assistência social. Os candidatos eram muito de falar, olha, eu sou melhor do que ele é ladrão, ele é isso, ele é aquilo. Nunca falou de si, muito pouco falou de si. Quando falou de projeto, as raridades foram enormes. E Raimundo, me diga aí, na análise de vocês, qual foi a repercussão que teve a ida do pré-candidato engenheiro Chico França a Salvador? Qual a repercussão que teve nessa visita de Michel Bolsonaro e do presidente Bolsonaro a Salvador? Qual a repercussão que teve em Itabuna essa ida do engenheiro Chico França a Salvador? Bom, vou responder primeiro. É o seguinte, foi mais uma coisa festiva para o público interno. Se a gente dizer que não houve favorecimento a essa ida, foi um ônibus daqui, né? Não houve, sim, oxigenou a torcida interna. Isso é um fato, entendeu? Trouxe de lá expressões muito favoráveis sobre a conduta, a fala da Michelle Bolsonaro. Disse que é uma mulher extremamente preparada, bem informada, ela tem um poder de comunicação extraordinário, uma sinergia muito forte com o público. Olha que o público estava de 10 mil pessoas. O centro de convenções estava, super lotado. Depois teve uma motociata monstruosa pela cidade também, o que significa dizer que a participação desses bolsonaristas em Itabuna trouxe para cá, para o público interno, pareceres favoráveis à motivação. Eu digo, a comunidade também. Não teve, nem teria, porque teria que ser uma coisa mais consistente. Justamente, né? Porque eu acho que faltou a assessoria do Chico Fontes. Levar documentos. É fazer com que o próprio presidente Bolsonaro desse uma declaração. Sim, sim. Alguma coisa, mas não. Todo mundo retrato, selfie com Chico, mas a essência, o conteúdo para repercutir na comunidade itabunense não aconteceu. Olha, fabricar fato político é para quem sabe. Ah. É para quem sabe, né? E atualmente em Itabuna quase ninguém está sabendo disso. Ninguém está sabendo, por falta de assessoria, de experiência, sabe? Pronto, Raimundo foi no... Sim, foi no eixo. Agora, além do fato político feito, tem que ser bem comunicado e bem entendido, sabe, pela comunidade. O Chico França, eu acho que a gente tem que separar duas coisas nele. O cidadão. Não, isso aí perfeito, é lógico. Né? Tecnicamente falando, também ele é bom. Politicamente. Agora, politicamente, ele não acertou o caminho ainda. E uma certa hora vai ser chamada as falas, com certeza, porque o partido não vai segurar. Eu faço um comparativo com um grande amigo meu, o Dr. Ronald. Na minha avaliação, foi um dos maiores secretários de obra de Itabuna. Isso é um fato. Ele também foi candidato também, a exemplo do Chico França, agora, né? E não conseguiu deslanchar. Não. Você fez uma comparação super pertinente. Se fez uma conversa com ele. Eu acho que eles poderiam fazer, tipo assim, já que Bolsonaro esteve em Salvador e a direita está campeando no mundo inteiro, né? Agora Portugal deu outro exemplo, aqui na América do Sul a direita está varrendo os países, a direita está se impondo,
depois de um fracasso dos partidos de esquerda que dominavam geral no Cone Sul. Então a gente está tendo uma outra formatação, né, ideológica. Uhum. na América do Sul. Eu acho que faltou aqui Itabuna levar até Bolsonaro algum projeto, né, de âmbito internacional, porque recursos existem para recuperação da bacia do Rio Cachoeira. Levar um projeto, tipo, Bolsonaro, a gente quer seu comprometimento na busca de verbas internacionais, já que as nacionais são desassociadas da capacidade de influência dele, para que nós tenhamos aqui uma recuperação, uma revitalização da bacia do Rio Cachoeira, sabe, que compreende a 14, 16 municípios, e que está poluindo demasiadamente, não só Itabuna, como levando dejetos para Ilhéus. Então, ele levaria alguma coisa prática. Aí eu me lembrei, permitam-me, me lembrei que eu entrevistei aqui o Fred Vesper, que não sei nem se é mais candidato, mas era candidato. Ele disse para mim que estava indo para Brasília para viabilizar o PP. Falei, rapaz, não vá para só viabilizar o PP. Vá para Brasília, leva um projeto, cara. Alguma coisa relacionada a Itabuna. Itabuna é uma cidade violenta. Leve alguma coisa de trazer a viabilização de um projeto que dê tranquilidade à cidade. Não vai só fazer política, mas só que aquilo retratou a realidade dos nossos políticos. Quando eles vão para Salvador e para Brasília, eles vão para tirar foto com o governador, com o presidente, com o ex-presidente. Eles não vão para levar um projeto. Nós não temos aqui em Itabuna nenhum político da atualidade, sabe, que vá a Brasília com projeto. Nós tivemos o Azevedo. Azevedo, quando ia para Brasília, ia com projeto. Mas o resto... Diz que o Irã era um grande formulador, né, para Azevedo, e conseguia... Sim, ele conseguia muito. Tinha uma equipe muito boa de fazer planejamento. Sim, exatamente. Comandada por aquele menino. Ô, Val, trabalhou muitos anos. Olha, você bateu na mosca, exatamente. Não tem ninguém de fora obrigado a pensar em Itabuna. Quem pensa são os daqui e propõe. O que move o mundo são ideias. Exato. Não é chegar lá, né, não é o belos olhos de ninguém. Aí eu chego lá em Salvador e bato para Bolsonaro e volto para casa. Leva um projeto, rapaz, que repercuta aqui na base. Mostra lá e o cara dá uma palavra sobre aquilo. Aí funciona. Mas é exatamente a falta de assessoria ou de experiência própria do candidato para poder nós temos duas trilhar essa coisa. Nós temos a questão da apresentação dos projetos e nós temos a chamada futucando a onça com vara curta. Quem fez isso muito bem aqui foi Fernando Gomes. Quando Fernando Gomes levou para discussão o projeto da criação do Estado de Santa Cruz, despertou o interesse de Salvador em cuidar um pouco do sul da Bahia. Justamente. Mas talvez daí é que vieram as obras, porque até então o sul era órfão do Estado. Aí a gente deve isso à perspicácia de Selim Rashid. Foi ele que concebeu esse projeto. Ele como sociólogo, ele fez a provocação, mas quem agiu foi Fernando Gomes. Botei na mão de Fernando, porque ele era assessor de Fernando. Então o Fernando Gomes deixou esse legado. Deixou esse legado. Fernando Gomes, se a gente for analisar todos os nomes que já passaram por aqui, Fernando Gomes foi o único que fez esse enfrentamento, que futucou a onça com vara curta, que disse, olha, Salvador, se vocês não olharem para a gente aqui, a gente vai crescer, a gente vai chegar a um ponto de criar aqui um Estado. É, tanto que lugar. Aí mobilizou a zona metropolitana contra toda. Contra Fernando, fizeram aquelas peças de publicidade. E só por 16 votos nós perdemos. Exato, 16 votos. Então, se a gente for analisar a história de Itabuna, o único líder que nós tivemos com peito de enfrentar Salvador Gomes. Foi Fernando Gomes. O resto, vamos falar, com exceção de Azevedo, olha, que foi pro projeto, o resto vai para lá para tirar foto, pegar depoimento. E o Fernando sem maiores preparos acadêmicos, né? Justamente. Mas olha o que foi o Paulo, se cercou de quem? Ele era um grande intuitivo. Ele tinha ímpeto, tinha ousadia. Quando você botava a pauta com o Fernando Gomes, ele analisava e se abraçasse a causa, era um trator. Isso é um fato. O Celan até me contou um caso uma vez, que ele era assessor de Fernando, e ele disse, Fernando, está na hora de fazer uma pesquisa aí para a gente ver como é que a gente está. Fernando disse, não preciso não de pesquisa. Aí o Celan disse, mas como você não precisa, rapaz? Ele disse, olha, então você quer, Celan, você faça a pesquisa. Agora, se a pesquisa der com o que eu acho, ela está certa. Se não der, pode rasgar e botar no lixo. Ele azar, então era um grande intuitivo, né? De marca maior. O Fernando, ele era. Olha como ele tinha ousadia. Fernando tinha ousadia. Olha a dinâmica. Que falta muito político. Olha a dinâmica. A gente começou o programa para abordar questões de eleições em quatro cidades. E a gente está chegando agora no Fernando Gomes, que infelizmente já é falecido. São coisas políticas interessantes. Mas que está dentro do contexto, né? Fernando Gomes, eu nunca votei em Fernando Gomes. Nunca votei nos filhos de Fernando Gomes. Ele sempre soube disso.
Eu trabalhei em dois governos. Agora até dizem que direita por trás, né? Com pancadinha, né? Dizem, fortemente. É, acho que é por aí que, eu acho que é por isso que o pancadinha está caindo na pesquisa, porque direita está com ele. Então o Fernando Gomes também tinha seu lado negativo. Tinha as pessoas que atrapalhavam, né? E não eram poucas. Tonieta, por exemplo. Pouca. Não, a Tonieta, para com isso, cara. Somou muito. Para com isso. Então, a gente, tipo assim... Para onde vai o fernandismo? Ah, sim, para onde vai o fernandismo? Ah, aí eu sei. Para onde vai o fernandismo? Pronto, eu vou deixar vocês dentro do caixão com ele. Vai. Tá dentro Vamos começar com o Raimundo Nogueira. Diga aí. Diga aí, Fernando. Para onde vai o fernandismo? Sim. Tá dentro do caixão Morreu com ele, né? E você acha também? Eu também acho. Mas eu deixei mais cada análise, né? Vamos ver a análise dele. Sim, tudo bem. Vai lá, sua análise, qual é? É, a gente tem que admitir que a liderança do Fernando era tão forte que praticamente, né, ele reinou aqui 40 anos e tal. É, só que, com a falta dele, ficaram sub-lideranças, né? Mas muito divididas, que não consegue juntar porque também não tem a força, porque não tem a ponta com o Fernando, né, segurando. Fernando tinha um grupo político aqui em Itabuna muito forte, de empresariado, sabe? Ele tinha um núcleo duro bom, ele já era bom em si e tinha um grupo político. Os outros políticos não têm essa inserção na comunidade, essa coisa toda. Então, na ausência de Fernando, ficaram assim... O Vitor esses dias até me chamou para conversar e tal, e eu dei meu parecer a ele. Mas não tem ninguém para bater na mesa e juntar, não tem. Não é Dianailton, não é, Dinei não é, Alice não é, o Vita não é. Nenhum deles bate na mesa assim, de bora juntar aqui, gente. Porque falta o nome, a liderança, aquilo que Fernando representava. Então eu acho que vai pulverizar. Aí dizem que o Dinei está com fulano, a Alice está com Augusto, sabe? E a tendência é diluir. Agora, se surgir um nome populista que consiga, né, reorganiza aquelas forças que... mas em nome de Fernando Gomes, eu não creio que mais tenha o fernandismo ressurgido aqui em Itabuna, não. Acho difícil. Você, Paulo. Com a morte de Alcântara, porque você vai na história política de Itabuna, dois grandes líderes que arrastavam multidões, massa, Alcântara e Fernando. Com a morte de Alcântara, houve uma divisão no grupo de Alcântara. A maioria Alcântara foi com Pinheirinho, né? Alcântara com Pinheirinho. A maioria do grupo de Alcântara, a maioria, e todo mundo foi para o MDB. E aí é quando surge o crescimento do MDB em Itabuna. Uma parte foi para Pinheirinho, daquele grupo de Alcântara, mas a maioria MDB. Aí é que surge... Depois de anos, surge a liderança de Fernando Gomes. Mas o líder, quando morre, leva com ele tudo. Leva com ele a sua empatia, leva com ele a sua liderança, leva com ele. É difícil você dizer, vai comandar. Na morte de Alcântara, Dona Alice convocou lá uma tarde, uma reunião na casa dela, e eu disse, até muita gente não gostou. Eu disse, aqui nessa reunião aqui não tem ninguém que aglutine, não tem ninguém que comande, não tem ninguém que tenha a força e a liderança de Fernando. Ô Paulo, se soubesse vestir aquele uniforme de Fernando, Azevedo poderia se aproximar, poderia. Mas não teve discernimento, poderia, não teve visão. Poderia. Bom, mas Azevedo perdeu o time. Azevedo, eu vou começar por Azevedo, já que vocês terminaram por Azevedo. O grande problema de Azevedo é que Azevedo não é Azevedo. Azevedo, ele se permite ser influenciado a ponto de, no café da manhã ele tem uma posição, já no almoço a posição é antagônica e à noite, no jantar, a posição é diferente das duas anteriores. E no dia seguinte ele muda de novo tudo. O grande problema de Azevedo é que ele não tem um norte. Azevedo é como se fosse um cego no meio de tiroteio, quando você analisa os posicionamentos dele. A Sandra Neilma, que a gente poderia dizer, seria a pessoa, né? Seria a pessoa, mas ela era Fernando Gomes, ela era a sombra de Fernando Gomes, que nunca conseguiu se impor como fernandista. Ela era somente a mulher de Fernando Gomes, né? Não passou disso. Então o tamanho de Sandra Neilma hoje é de vereadora para baixo, sabe? Fernando Vita, que sempre teve muito ligado, né? Eu diria Fernando Orleans também, mas não conseguiram liderar. Faltou o fernandismo. Carisma, força. O próprio Fernando Gomes, quando morreu... Você falou, Vita é uma pessoa que exerceu importantes cargos, mas você nunca, Vita, levou uma pessoa do grupo onde ele exerceu esses cargos.
E você estava certa feita numa reunião quando eu cobrei disso. Sim, justamente. Pois bem, então aí você tem... O que é que restou aí? O Papa Fernando Gomes, quando faleceu, ele já estava em declínio, acentuado. Né? O Augusto teve 40 mil votos e Fernando Gomes, com o poder na mão, teve 15 mil votos. Então o próprio Fernando Gomes já tinha perdido parte do fernandismo. O que restou foi fragmentado. E hoje você vê fernandistas, daqueles com cara de Fernando Gomes ainda, em todos os segmentos eleitoral, você vê de Chico França, fernandista com Chico França, com Augusto, com Pancadinha, com Isaac Neri, tá todo mundo fragmentou. E fragmentou que já estava fragmentado em Fernando Gomes com vida. Já estava em declínio. Sim. Então o que restou de Fernando Gomes foi a história material. Você citou um nome aí, que eu não sei qual é o tempo que nós temos. Você citou um nome aí que eu gostaria de fazer uma avaliação com Nogueira e você. Caso a candidatura de Chico França não decole, em quem que vocês acham que a direita de Itabuna vai despejar o voto? Isaac Neri, na verdade, seria um nome bolsonarista. O nome não seria Chico França, o nome seria Isaac Neri. O pobre Isaac Neri é Isaac Neri. Isaac Neri, até pouco tempo atrás, quando abria a boca, Ave Maria, se atropelava. Ele conseguia, com as palavras, morre chutar os boca. Testículos. Então o problema de Isaac Neri é que ele não se moldou à realidade. Morreu pela boca. Ele chegou a ponto de várias vezes dizer que não seria vice de ninguém de maneira muito assintosa e pejorativa. E isso criou arestas, né? Criou dificuldade dele compor com outros nomes. E a gente sabe... Por isso que Mangabeira perdeu a eleição. Não é isso? E a gente... Parece que ele é da escola de Mangabeira. E aí a gente sabe que em Itabuna, para ser eleito prefeito, primeiro a pessoa tem que juntar lideranças. Porque ninguém tem voto sozinho. O Fernando Gomes não tinha. Né? Você, para ser eleito em Itabuna, você tem que aglutinar lideranças. O Isaac vai pelo caminho inverso. Ele está afugentando pessoas. Mas, anote aí, ele ainda vai ser prefeito de Itabuna, esse rapaz. Não, ainda vai ser. Mas ainda não é a vez dele. Não, o Fernando Gomes um dia disse que o Augusto Castro seria prefeito de Itabuna um dia. É isso aí, nós estamos chegando ao final do programa, tem mais 5 minutos, mas acho que dá para a gente fazer um apanhado geral de tudo aquilo que a gente já falou aqui. Eu quero perguntar para vocês dois. Eu gostaria de propor essa pauta final rapidamente, os 80 anos do Paulinho, que a gente comentou aqui, né? Rapaz, na Câmara 80. E tal, o Paulo com a história política. Pronto, vamos terminar com esse assunto. Pronto. E tem também o Dia Internacional da Mulher, que da mulher está inquieta em Itabuna também. É. Pode ser tema de outro programa também. Então vamos começar pela outra questão, que é da mulher. Uhum. Itabuna se notabiliza também por uma rejeição enorme ao gênero feminino, né? A gente nunca teve uma prefeita eleita e somente uma mulher foi presidente da Câmara em todos os 113 anos de emancipação política. E teve uma mulher que, por um ato na época da Revolução, da dona Nami Mangabeira. Eu não considero muito, porque foi uma coisa tão boa. Mas foi 15 dias prefeito. Eu me refiro à questão da escolha popular. Sim, voto, não, né? Sim. Nós nunca tivemos uma prefeita e apenas uma presidente de Câmara. Apenas uma. Então, Itabuna tem um histórico de rejeição. Mas ali na mão, Pedro Lima. Isso, é. Com rejeição. Inclusive, Velci, do advogado Velci, ele agora fez um livro, Alcântara, o fenômeno populista. Mas há falhas extraordinárias. Eu preciso até... Eu gostaria de voltar naquele aqui, livro, cara. Voltar não, com o Raimundo. Nós vamos estar. Nós vamos ter esse bate-papo. Pode ser um tema, pode ser um tema. Há muita falha nesse livro do companheiro. Não sei o tempo que resta, mas eu quero me permitir discordar dessa questão de que mulher não vota mulher. Entende? Você quer ver que eu dou um exemplo? Quando o Baldo saiu, fez aquela administração dele em Itabuna, se ele na volta botasse Ritinha Dantas, seria eleita por consenso em Itabuna. E a mulher? Então não há uma rejeição à mulher. A gente está no sim, o sim de mulher por enquanto só em Itajuípe. Pode não ter a mulher. Não, se tiver, na legislatura, eleitor não apalpa sexo na legislatura de ninguém para votar. Anterior, nós não tivemos uma só mulher vereadora. Nessa agora temos uma, sabe? Quais serão as que serão eleitas das que estão aí? São poucas as que mas estão você sabe correndo. Por quê? Me parece que está meio arriscada a Guilmacy, se ela não trabalhar. Está complicado para ela, porque parece que a cúpula do PCdoB está com o Paulinho do banco. Tem o Paulinho aí, mas a Guilmacy vai dar um salto agora para diante muito forte. A mulher... O problema da Guilmacy está na federação PT, PCdoB e PV. Porque é uma federação que, embora tenha lá uns 5 nomes... Ela está ficando maior do que isso. Ela está ficando maior, mas talvez por isso é que queiram engolir ela. Sabe? Então, o problema está aí. Quando a pessoa no PCdoB e no PT se sobrepõe aos chamados líderes tradicionais, estes líderes começam a fragmentar a pessoa, tirar apoio da pessoa, para derrotar as pessoas. Eu fui a um evento ontem no Adonias Filho, só de mulheres, promovido pelo SEBRAE e pela Indústria e Comércio de Itabuna.
tinham 200 mulheres lá, jovens empreendedoras, mas com um discurso afiado, dizendo o seguinte: nós vamos nos organizar para ocupar espaço de poder. Se elas conseguirem se organizar e expressar essa força de forma organizada, inteligente, nessa eleição já elas influenciam muito. Pronto, então tem que por sair isso da conversa. Por isso eu não acho que mulher não vote hoje, mulher. Hoje, dos 22, 23 partidos organizados em Itabuna, não tem um com 7 mulheres. Não tem um. Dois ou três com 7, mas ainda sem consistência. A grande maioria não tem 3. As mulheres não querem participar, não sei por qual razão. As mulheres não gostam de participar. Eu sei porque não querem. Por quê, Raimundo? Porque a mulher, ela não topa fazer esse jogo bruto que faz da política, sabe? E não tem a experiência ainda. Mas, meu amigo, nós temos mais de 100 mil mulheres em Itabuna. Mais de 100 mil mulheres. E nós não temos 10. Mas chega uma, os partidos políticos também têm uma grande culpa. Sim, sim. Pode ser respeito. Tema de um programa desse aqui, Val. Muito interessante. Exato. Né? Tem uma pauta muito causas boa. Da mulher. Eu acho, Raimundo, que os partidos. Quarta-feira próxima. Os partidos políticos. Combinado, quarta-feira próxima. Não sei porque acho que quarta-feira já está na minha agenda. Os partidos políticos têm grande responsabilidade. Concordo. Responsabilidade, não preparo de pré-candidatos a vereadores. Deixa eu arriscar aqui, meu amigo. A mulheres. Os partidos têm falhas extraordinárias. Vai surpreender nesse processo eleitoral dessa eleição. Eu acho que ele vai eleger surpreender dessa vez. Vai surpreender. Tem umas 10 sobressaindo aí. Né? Tem umas 10 mulheres sobressaindo. Eu acho que umas 3 mulheres sobressaindo. Eu soube até, inclusive, que o Pancadinha já decidiu o grupo que a vice dele vai ser uma mulher, por exemplo. Entende? Não creio, não. Eu não creio, mas... Eu acho que a mulher vai surpreender. Tem coisas, o que eu vi ontem no Madonias Filho com as mulheres lá, e a disposição que elas têm de ajudar... Essa que você viu ontem, elas são acostumadas a fazer isso há mais de 3 anos. Sim, amigo. A gente está habituado a ver isso. Sim. Houve um momento aqui, lá atrás... Vitória, mas vem a novidade. Vitorinha tem levantado essa questão. Vitorinha, que não é política, ela tem levantado essa questão há algum tempo. A própria Norina, lá atrás. Ana Carolina. Elas despertaram as mulheres, mas as coisas ficaram incipientes. As coisas não evoluíram. O problema da mulher, não sei se é por conta de uma política patriarcal, não sei se é a questão do coronelismo da região. Val Cabral e Nogueira são os partidos políticos. Que não ajuda. Que não fazem seminário. Só querem saber das mulheres de última hora. Não criam seus departamentos femininos, não convida mulheres do cenário. Por exemplo, quantos partidos hoje tem ala feminina? Pouquíssimos. 2 ou 3 no máximo. Ala da juventude, pouquíssimos. Sim. Então não há renovação, não pode haver, sim. Está tudo estagnado. Bom, eu quero agradecer a participação de vocês. Quarta-feira vamos tentar, né, formar aqui mais um debate. Eu vou ver minha agenda, pauta, se tiver disponível, ver. Eu venho. Mas eu quero agradecer e dizer da importância de vocês no Olho a Olho dessa edição, em função de que a gente vem suscitando algumas questões para formar opinião, para fazer com que as pessoas reflitam sobre o que está acontecendo, não só em Itabuna, mas na região. Mas eu acho que foi um programa muito legal e vocês estão de parabéns e eu sou agradecido a ambos. Eu que agradeço, Val, e um bom fim de semana para o amigo telespectador, internauta e assinante. Eu acho, Val, que isso aqui pode se transformar num palanque eletrônico para poder até, né, orientar mais o ouvinte, pegar mais informações, pegar análises, e a gente está disposto a isso. Conte sempre comigo, quarta-feira estou aqui colado. Valeu, querido, muito obrigado. E obrigado a você também, que tem sempre nos prestigiado com a audiência. Fiquem todos com Deus e não se esqueçam jamais de que Jesus é o caminho, a verdade e a vida.